Oi, Kawaii, tudo bom? Hoje eu gravei um vídeo mais tarde porque minha mãe tirou todos os aplicativos que eu tinha, mas agora eu vou gravar vídeo pela câmera, tá, gente? Me entendam, por favor. E eu queria falar sobre como eu seria se eu já fosse uma idosa. Realmente, se eu fosse uma idosa, eu seria um pouquinho chata. E se eu fosse adulta, eu seria uma média. Adolescente, acho que eu iria ser incomodante. E quando eu nasci em criança, eu sou boazinha. Mas antes, quando eu era menorzinha, eu era muito legal. Pessoal, esse foi o vídeo. Não. Eu vim falar sobre se você fica muito tempo no celular, largue o tempo e vai brincar. Então, Kawaii, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e tchauzinho. Beijo, Kawaii.